É com muita, muita satisfação, né, que hoje eu trago um filme muito emocionante, um filme que faz a gente refletir sobre a vida, o que que realmente é importante nessa caminhada, né, da vida. Então, para mim, foram muitas reflexões e eu vou estar compartilhando com vocês essas reflexões que eu acho que vale a pena. A gente está pensando um pouquinho. Então, nesse circuito de filme, o filme de hoje é Minha Vida, é com os atores Nicole Kidman e tem o outro que eu não estou recordando, né, o nome dele, né? Também é muito famoso ele. É, o filme é do ano de 1993, né, um filme já mais antigo. É, mas continua sendo atual porque são questões, né, de família e com o olhar da vida, né? O que que é realmente importante? Talvez uma carreira bem-sucedida, realizada e alguns detalhes, né, de vivência, né, qualidade de vida. É, você aproveitar, né, os filhos, o casamento. Então são alguns pontos que esse filme traz. E, né, a proposta do circuito de filme é toda semana ter um filme e com esses filmes trazer, né, a gente conseguir tirar no mínimo três aprendizados desses filmes e cada ação, né, na verdade, criar cada ação para cada aprendizado. É assim que a gente consegue aprender, assimilar e realmente aquilo fazer parte da nossa vida, né? Esses dois pilares, o aprender e o praticar. Se você reparar, toda vez que a gente faz essa sequência, seja um estudo, seja o que for na nossa vida, a gente aprende e pratica. Se eu pratico agora e só vou, se eu aprendo agora e só for praticar depois, eu posso esquecer essa parte teórica. Então, assim, baseado nisso, né, nesses aprendizados, que o filme ele é uma parte lúdica, a gente pode tirar, né, proveito disso, ver situações, né, ver o personagem, né, ou alguns personagens e se identificar com ele, e com isso a gente ter algumas atitudes, repensar outras. Será que no lugar do personagem a gente agiria da mesma forma, agiria de outra forma? Então são pontos que a gente, né, através do filme pode fazer esse movimento na nossa vida diferente. Então, a vida, né, o nome do personagem, né, desse filme Minha Vida é Bob Jones. Ele aparentemente no início do filme ele vive feliz, né, ele tem uma carreira realizada, ele tem uma linda esposa e essa linda esposa, ela está grávida. Só que tem uma notícia que ele recebe que dá uma reviravolta na vida dele. Ele descobre que ele está com câncer. E a visão do câncer que eu vou tá trazendo aqui é bem interessante na linha da psicologia, né? O quanto uma doença em uma pessoa ela pode significar muitas reflexões. A pessoa pode se questionar por que daquela doença? Por que isso? Por que eu fui acometido dessa doença? É, em boa parte das doenças, ela tem uma origem emocional. Ela tem uma origem, de como você tem lidado com as emoções. E a gente vai ver que o câncer, ele tem a ver com um sentimento de ressentimento, mágoa, raiva guardada. No filme, como eu falei, o Bob Jones, ele recebe a notícia que ele tem um câncer. E ele vai no médico, ele já está fazendo alguns tratamentos, tanto de medicamento. E com esse tratamento, então assim, em relação a isso,
como a gente pode ver formas, né? No caso, o personagem ele foi ver formas de tratamento daquele câncer. Então, assim, com isso, ele a resposta do médico foi que ele só tinha 4 meses de vida. Essa foi a resposta desse médico. Quando ele acaba de receber essa notícia, ele sai, mas aquilo fica martelando na cabeça dele. Só que ele volta, né? Volta para falar com esse médico. E ele fala uma frase bem marcante. Quem é você para tirar a minha esperança? Quem é você? Então ele faz essa reflexão, ele mexe, né, essa resposta dele, do médico, mexe com ele, né, natural, e com isso ele vai procurar outras alternativas. Até então, essa esposa apoia ele no que ele precisa, e por causa da, né, da notícia que ele tem câncer, o que que acontece? O Bob Jones, ele acaba se fechando, né? Ele recebe a notícia e eu não tenho mais tempo. Minha vida vai acabar. Eu vou morrer. Então ele fala sobre isso, né? Ele ali naquele momento é o que a mente dele está recheada. Ele só pensa naquilo. Então ele acaba deixando a esposa, que ela também está há pouco tempo, se eu não me engano, há 3 ou 4 meses, grávida. E ela também precisa de um apoio nesse momento. E nesse momento, nessa fase, o Bob Jones, ele não dá esse apoio. No caso dela, em relação a ele, ele dá esse apoio. Então, assim, e aí depois ele vai perceber, quando ele, da medicina tradicional, ele tem a notícia que só tem 4 meses de vida por causa da questão do câncer, ele abre a mente para os tratamentos alternativos, né? Inclusive, ele vai a fazer um tratamento chinês, onde a esposa fala que ele chama ele como curandeiro. Então esse curandeiro tinha curado um tio dela. Então essa era a referência dela em relação a esse profissional. E aí eles foram até lá. Mas como é uma coisa mais alternativa, existe uma linguagem diferente do que o tradicional, do remédio, do que ele estava tomando ali até então. Então, assim, esse curandeiro simplesmente ele tocava a mão e ele sentia algumas coisas. Qual o principal, né? Vamos pegar a parte principal dessa história. É nesse momento que ele vê, ou ele ouve, né, uma outra versão, ele vê um outro ângulo da história, que seria o quê? As suas emoções estão gritando para que você possa atendê-la ou resolvê-las. Que seria o quê? Eu vejo muita, muita mágoa, muita raiva, né, guardado. E nesse momento ele comenta que ele precisa perdoar esse curandeiro, esse profissional. Mas até então essa linguagem é um pouco, vamos dizer assim, é um pouco diferente, é um mundo que o Bob Jones, ele não está acostumado com esse mundo. Então, qual é a primeira reflexão e qual o primeiro aprendizado que a gente pode ter?
já com essa passagem que eu estou relatando para vocês. É que as nossas emoções, os nossos pensamentos, eles podem psicossomatizar no nosso corpo. Muitas das doenças que muita gente é acometida, tem a origem nas emoções. No caso de um câncer, é a raiva, é o ressentimento. Então, o Bob Jones, ele, né, assim, só para contextualizar vocês, no filme, o filme começa ele pequeno, aonde como é que essa criança, ele criança, era caracterizado? Era um menino sonhador que acreditava, né, em um futuro melhor. Ele era um bom aluno, e o forte dele era a criatividade. E baseado nessa criatividade, ele fez um pedido quando criança, às estrelas. E ele, na esperança de ser atendido, qual foi o pedido dele? Que em uma tarde, né, acho que no dia seguinte ou no outro dia, né, posterior à tarde, e teria um circo no quintal dele. E isso, ele acreditou tanto nessa, vamos dizer assim, nesse pedido, que ele falou para os colegas da sala dele, ele falou para a professora, falou para os vizinhos, falou para todo mundo. Quando chegou esse dia, né, específico, todo mundo foi para o quintal. Só que eles viram que só tinha roupa lavada da mãe. E aí, a partir disso, né, nesse acontecimento, os pais castigaram ele por causa disso, por ter, possa ser que uma questão ter visto como uma mentira, enfim, eu sei que a partir daquele ponto, daquela situação, ele criou um ressentimento. Tanto é que se passaram 30 anos e ele acabou deletando da mente dele esses 30 anos após. Então, qual outro aprendizado que a gente pode ter em relação a esse filme? Quando a gente tem uma experiência, talvez ruim, talvez traumática, seja na infância, seja na adolescência, a gente tem uma tendência a esquecer. A gente quer esquecer aqueles momentos. Então, baseado nisso, a gente pode ter, a gente acaba esquecendo também as partes boas desse momento, seja um momento de infância, dependendo de como foi. Para ele, para Bob Jones, esse esquecer, aí ele e depois ele teve essa ideia de resgatar isso, mas assim. Com todo esse processo de passado, ele entendeu, ele absorveu em outras situações que esses pais, eles talvez não amassem ele, não, talvez não, enfim, rejeitasse ele de alguma forma, só que a gente vai ver de perto que na verdade não foi bem assim. Aí vem o outro aprendizado. Tem situações na nossa vida que a gente faz interpretações da vivência, né, da situação lá do passado, às vezes não foi bem assim, ou não foi bem daquele jeito. Só que eu interpretei daquela forma. E essa interpretação gera uma verdade para mim. E eu passo a me comportar baseado nessa verdade. Então, se a gente for parar cada situação. E depois, como é que a gente começa a descobrir que essas situações possam ser que não seja verdade? No momento que a gente pode conversar com irmãos, pode conversar com os próprios os pais. Então, eles vão falar a versão deles
da história. E quando vem essa versão da história das pessoas envolvidas, a gente começa a montar esse quebra-cabeça melhor. Uma outra coisa interessante em relação a esse filme, a partir do momento que o Bob Jones, ele soube que estava com câncer, ele começou a filmar, né, a vida dele, com o objetivo de deixar um legado ou orientações para esse filho que, pelo tempo, ele não teria tempo de conhecer. Mas ele, com essas gravações, o filho ia ter a oportunidade de conhecer o pai, do que ele gostava. Então ele começou a filmar desde a questão em casa, a orientações como um pai, né, dá para esse filho ou para o filho, no sentido de tudo, a questão de barbear, a questão como apertar, né, como chegar na casa de alguém, o que fazer, como fazer. Então, nos mínimos detalhes, um papel de um pai, só que depois, né, da morte. Então, assim, quando o Bob Jones, ele descobre esse outro lado das emoções, que ele começa a perceber ou começa a descobrir esse novo mundo que o curandeiro ele começa a falar para ele, né? Ele começa a querer resgatar. Tanto é que ele tinha um bom tempo sem ir até a cidade dos pais. E ele faz esse movimento de ir lá com a esposa. E lá eles têm a oportunidade de conversar, mas, como eu falei, o Bob Jones ele já está nessa questão de gravar, né? Gravar os momentos para deixar como legado para esse filho que vai nascer. Ele começa de fato, a perceber algumas coisas na convivência, ou novamente na convivência desses pais. E entra, né, aí em um determinado momento, traz à tona esses sentimentos lá do passado. E o quanto, né, é o quanto ele ficou ressentido, tanto com o pai, tanto com o irmão. Então, no momento que eles conversam, tem uma passagem, né, com o Bob Jones com o irmão, porque o Bob Jones ele queria que esse irmão fosse para a Califórnia, onde ele foi bem sucedido, o Bob Jones. Então, só que esse irmão preferiu estar com o pai, na parte de sucata, né? Então, ele preferiu estar com a família junto ali e trabalhar com o pai. E Bob Jones, ele via isso como possibilidades. Então, por isso que ele saiu, né, de Detroit, que foi a cidade que ele nasceu e a família é de lá, ele foi para a Califórnia e ele foi bem sucedido. E ele tinha a mesma visão para o irmão. Só que no momento que o irmão rejeitou isso, ele entendeu, ele tomou aquela rejeição da oportunidade em relação à cidade, a trabalho, como uma rejeição pessoal. E aí ele deixou de falar. Então, assim, o que eu quero trazer para vocês hoje? Por situações na nossa vida, a gente pode deixar de falar com pessoas. A gente, por situações na nossa vida, a gente pode sentir muita raiva, muito ressentimento. E o único caminho que a gente pode tomar nessa situação é o perdão. E o perdão não é para outra pessoa. Não, o perdão não é a questão do merecimento da outra pessoa. O perdão ele tem a ver com o quanto você se permite se libertar da situação. Né? O perdão ele liberta. Então a raiva, né, o não perdão, ele trava os seus sentimentos, ele trava talvez a sua vida.
em alguns aspectos da sua vida, seja talvez profissional, seja sentimental, seja em várias áreas da sua vida. Então, assim, dentro dessa estrutura familiar, ele começa realmente fazer o Bob Jones, ele começa a fazer esse movimento de resgatar isso. Andréa, seja bem-vinda. Então é muito interessante quando se fala de perdão, quando se fala de essa coisa do o corpo psicossomatizar no, né, as emoções somatizar no corpo, um câncer pode ser um caso disso. E é interessante o movimento de Bob Jones nesse filme, é justamente, existe um filho que vai nascer, existe um tempo limitado porque ele só tem 4 meses de vida. E ele precisa, né, segundo a questão do curandeiro, ele precisa perdoar. Então é bem interessante essa caminhada dele em relação a descobrir perdoar quem, porque ele se pergunta isso: eu vou perdoar quem? Quem eu preciso perdoar? E aí, dentro do processo da doença dele, né, ele acaba superando a expectativa do tempo, em relação à morte dele. Ele consegue ver e vivenciar a vinda desse filho. E aí, a partir do momento, nesse percurso, dá um estalo na mente dele, que no momento que ele acaba se interessando um pouco mais pela esposa, ele acaba se interessando mais pelo filho, porque no momento que ele recebeu a notícia em relação ao câncer, ele só estava mais preocupado com o que ele estava sentindo, que ele ia morrer e tal, não ia ter mais tempo. Só que quando ele se fechou, ele esqueceu que a esposa dele também precisava desse apoio, precisava também estar com ele, de compartilhar a gravidez, compartilhar a notícia, né, a questão é menino ou é menina, né, essa expectativa. Então, essa caminhada na hora do parto do filho. Então, são momentos da nossa vida, né, que faz essa reflexão esse filme, né, o filme Minha Vida, faz a reflexão que existem momentos que a gente pode vivenciar. E aí o quê? Apesar dos desafios, apesar dos problemas que a gente pode estar enfrentando ou vai enfrentar, está na iminência de enfrentar, a gente não pode perder esse feeling, né? Essa coisa do aproveitar o aqui e agora, aproveitar as coisas mais importantes da nossa vida. Então, no caso dele, a esposa, o filho, né, já que seriam 4 meses, mas que fosse, né, os melhores 4 meses da vida dele. E para isso, ele precisou começar a destravar na parte das emoções, expressar. Então, esse não perdão travava. E no momento que ele começou a descobrir, né, ele descobriu quem era a pessoa que ele precisava perdoar. Era o pai. Ele descobriu isso, que era o pai. Então, assim, com isso, ele soube. E aí, dentro desses flashes de lembrança que ele tinha em relação ao passado, a gente que está assistindo o filme, a gente descobre que esse pai não era ruim. Nos momentos que esse pai, ele tinha um cuidado com esse filho, ele, momento de sair, né, de casa, ele ia trabalhar, né, a forma como ele se despedia desse filho. Então, às vezes, é isso que eu vou voltar à questão aqui, às vezes o que fica para a gente, seja a gente criança na época, seja adolescente, às vezes a gente tem uma interpretação da situação que às vezes
nos leva a sentimentos, a emoções, algumas vezes tóxicas. E a gente cai na real que a gente acaba perdendo tempo com essas emoções que são tóxicas, que pode, né, no caso do personagem, ele acabou tendo um câncer, desenvolvendo um câncer. Então é bem interessante o quê? Recapitulando algumas coisas. Esse personagem, ele tinha uma esperança muito grande nesse futuro. Né? Isso em relação quando ele era pequeno, quando era criança, e depois de grande, ele também tinha isso. Quando era pequeno, ele também tinha uma criatividade muito grande. E foi por causa dessa criatividade que ele também foi bem-sucedido, né? O Bob Jones. O que a gente pode também voltar como questão, que a ira, o medo, né, a raiva, esse ressentimento, ele precisa ser diluído. Ele precisa ser diluído no sentido de expressados. Eu costumo dizer, né, não existe emoções boas ou ruins. Existe emoções não expressas. Quando a gente, né, porque a emoção, ela nasce, ela tem um caminho. Seja a alegria, seja o amor. A gente pode adoecer, por exemplo, pela questão de não expressar o amor, a gente guardar o amor. A raiva, ela, se a gente pode expressar ela de uma forma descontrolada, a gente pode machucar alguém ou fazer alguma besteira. Então, às vezes o desproporcional, né? A gente precisa regular essas emoções e, principalmente, que eu vou enfatizar aqui como aprendizado, que você possa sempre expressar, né, as suas emoções, né, não deixar reprimida. Porque quais são os temas desse filme? Emoções reprimidas, o perdão e o desapego. Qual é o momento que existe a questão do desapego nesse filme? No momento que ele descobre a questão que ele está com câncer. Então ele vai começando a desapegar das coisas materiais e começa a olhar o que realmente é importante para ele. A questão da família, o momento, né, que está com o filho, o momento que está com a esposa, né, como falei, na hora do parto, na hora do acompanhar, né, se é menino ou menino, o filho deles. Então, assim, é imprescindível a gente poder expressar as nossas emoções. E aí vem um questionamento, a gente pode se questionar, no caso dele, quando ele estava na doença, né, a questão do câncer, ele se perguntou, né, eu sou feliz? Se perguntou, se questionou, por que eu estou aqui? Então, alguns momentos de crise, momento de algum ápice da nossa vida, a gente pode se questionar. O legal de crises ou momentos como esse desafiadores é a reflexão. Talvez o nosso dia a dia a gente não pare para refletir a nossa vida. Claro que não é só refletir, mas é vivenciar. Mas essas duas coisas a gente precisa tirar um momento para poder pensar em algumas coisas na nossa vida. Refletir. O que que a gente está fazendo? Será que a gente está sendo feliz de fato com aquilo? E nesse caso, o que que talvez machucasse um pouco essa esposa? Antes desse Bob Jones, ele descobrir em relação ao caminho, né, da expressão, né, um pouco antes. Karina, seja bem-vinda. Então, um pouco antes dele descobrir esse caminho das emoções que ele precisa expressar, machucava a esposa o fato de ele guardar para si essas emoções, não compartilhar, não dividir com ela. Então, uma coisa, né, outro aprendizado que a gente pode tirar desse filme, né, A Minha Vida, é essa questão de poder dividir as nossas emoções, dividir as tristezas, dividir a felicidade, a alegria. É importante a gente fazer isso também. Nesse filme mostra isso.
Então esse filme ele emociona na questão do caminho do perdão, na questão do compartilhar pouco tempo. Ele fala sobre a questão da morte, o fato do limite, né? Todos nós tem esse ponto, né? Qual é a certeza da vida? É a morte e a certeza da mudança. As coisas vão mudar e a gente precisa, né, lidar com, né, com a morte, com as mudanças, que isso é fato, é real. Então, no caso dele, né, vinha num momento que ele não esperava. E aí, o que que ele fez ou ele faz com isso? E aí, esse filme traz essa reflexão. E ele filma todo esse processo, como eu falei, ele deixa isso, né, todos os ensinamentos, tudo que ele passou, quem é o pai, né, desse filho, que ele acabou conhecendo um pouco, né, ali no início. E trazer, né? Aí outra pergunta, outro aprendizado. O que que você deixa como legado para as pessoas que estão aqui? O que que você deixa como legado? Né? Legado é algo que possa a pessoa lembrar de você e poder, de fato, algo marcante, né? Seja da personalidade, seja um feito, uma ação que você fez. E quando a gente se questiona isso, a gente começa a nos questionar e a buscar a gente ser melhor a cada dia, pensando nesse legado que a gente vai deixar. Seja como mãe, como pai, como pessoa, como ser humano, a gente pode questionar isso. E como eu falei, né, o que que o Bob Jones ele precisava perdoar? O que que mostrava muito em alguns momentos desse filme, em relação ao pai. Existia ausência desse pai, existia promessas de estar com o filho em alguns momentos, ele não estava. Essa questão do pai falar algo e não cumprir, enfim, existia, né, existia ou construiu uma barreira entre eles. E qual foi um aprendizado maior, né, desse Bob Jones em relação à situação que ele se encontrava, que ele precisava seguir o coração dele, deixar o fluxo das emoções acontecer, não reprimir essas emoções, expressar, se é a questão do amor, expressar o amor, se é a questão da tristeza, não do triste, e compartilhar, falar, para que possa, né, dá oportunidade para esse outro saber, né, e até, quem sabe, redirecionar algumas ações. Mas falar, a expressão é mais para você, para que você não guarde nada do que talvez para outra pessoa. Vai servir também para outra pessoa, mas é mais para que você se sinta mais livre, mais liberto dessas emoções, que elas não se tornem tóxicas para você. Então, assim, fazendo um resumão em relação a aprendizados desse filme, tá? Quem quiser colocar algum aprendizado, alguma pergunta, se sinta à vontade. Assim, o importante, né, a gente pensar a questão, o que é importante na nossa vida, a parte do a gente se perguntar em esses poucos dias, né, o que é que você faria, o que é que seria mais importante para você? É refletir isso. Quais são as ações que você faria? Outro ponto é se perguntar o quanto você tem expressado, né, raiva, sentimento, e como você pode fazer isso da melhor forma possível. É a gente se questionar isso. Outro aprendizado é a relação de doenças e emoções, né, o quanto isso pode se relacionar uma coisa com a outra. E a gente, né, cada vez mais se fala muito de inteligência emocional hoje. Então, o quanto eu tenho treinado essa inteligência emocional, o quanto eu tenho de fato me apropriado, conhecendo, né, ou conhecer essas emoções, me conhecer, para que eu possa digerir essas emoções. Se for negativa, a gente digerir, e se for positiva, né, essas emoções positivas, ou emoções que a gente acha, fala que é positiva, que é alegria, guardada também faz mal. Então, que a gente possa direcionar,
dar o fluxo para essas emoções, que a gente possa expressar, né? Esse é o aprendizado maior desse filme. E de fato a gente precisa perdoar. Se você caso você tenha alguma pessoa que talvez até você deixou de falar, talvez você traz isso, né? Uma situação, um fato, é importante que você libere isso para que algumas coisas também na sua vida possam também ser livre, né? E flua mais na sua vida. Então, assim, quero agradecer a cada um de vocês, né, por estarem aqui na live, né? Parabéns também. E enfatizar que dia de quarta-feira é dia de circuito de filme, cada semana tem um filme. Dia de quinta-feira eu separei para falar sobre psicologia, coach e também mapa de perfil comportamental. Dia de sexta-feira com a questão da estética, né, relação psicologia e estética. Dia de segunda-feira, encontro de empreendedores com um projeto 360 graus na parte digital, financeiro, emocional e também empreendedorismo. Eu juntei tudo isso, eu vi muita gente perdida sem ter uma fonte, né, de renda, né? Como gerar renda? Então, nesse projeto você pode saber justamente todos esses caminhos dentro desse projeto, né? Sobre a questão da minha orientação. E dia de terça-feira com a Lorena em relação à mãe, né? Maternidade, ansiedade, casamento, tudo isso em relação ao papel da mãe, né? O que muda, né? A questão de mãe e mulher são assuntos relacionados. Então, gratidão para cada um de vocês. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, né? O Whindson Moraes Coach, o link está na bio, né? Curta, compartilhe. Gratidão a cada um de vocês. Até a próxima. Tchau, tchau.